Bom dia, tudo bom? Ponto de vista, meu nome é Diva Fernandes. Hoje é domingo de Páscoa, pois é. Mas mesmo sendo domingo de Páscoa, a gente tem umas coisinhas para fazer antes de começar a semana. E agora a gente vai lavar o carro e abastecer. Aí eu vou mostrar para vocês como aqui em Portugal tem umas diferenças quando a gente abastece e quando a gente lava o carro. Bora lá? Gente, estamos indo lavar o carro agora. Mas olha só, aqui é o caminho, ó. É o caminho que nós estamos indo. Onde nós estamos indo? Nós estamos indo para o supermercado. Pois é. Um lava rápido? Não. É o quê, amor? Rápido, mas é a gente mesmo aqui. É um lava rápido, mas é um lava rápido que nós mesmos é que lavamos o carro, entendeu? Não tem essa história de largar o carro lá e alguém fazer o serviço, não é a gente mesmo que faz o serviço. A gente que lava o carro, a gente que aspira, enfim, a gente dá brilho, é tudo a gente que faz. E também a questão do abastecimento, porque talvez vocês já saibam até que aqui quem abastece seus carros somos nós. Nós mesmos abastecemos os carros. Em todo lugar? Não. Existem alguns postos que tem, né? O frentista abastecendo. Raramente. É, raramente. Eu quase nunca vejo, na verdade. Então, é a gente que abastece, tá? Eu quero mostrar pra vocês como é que funciona isso. E agora a gente chega. E adivinha onde é? Pois é, no Pingo Doce. O nosso mercado preferido aqui em Portugal, por enquanto, até a gente mudar. Ah, esse aqui é o caminho. Isso aqui tem uma rotunda. Isso aqui é a rotunda, viu, gente? Onde tem uma rótula, que lá no Brasil a gente chama de rótula, que faz assim, esse giro aqui. Aqui em Portugal é rotunda. Aqui já estamos chegando no Pingo Doce. E eu já mostro para vocês como funciona. Ó, e esse Hoje aqui aqui é um posto de combustível onde nós vamos. Fica do lado do Burger King. Um convite. Aqui a gente vai abastecer o carro. Vocês podem ver que não existe um funcionário sequer, não existe nada, loja de apoio, ó, não existe absolutamente nada. Vamos ali então. E aqui tá, ó. Nós temos aqui o gasóleo. O que que é o gasóleo? É o diesel. Tá até do lado ali, tá escrito diesel. E a gasolina simples, tá? Aqui estão as bombas. E aqui bem coladinho aqui, ó. Nós temos o caixa, tá? Onde a gente faz o pagamento. Aqui onde se faz o pagamento. Aqui onde se controla a bomba. E ali onde sai direitinho, como no Brasil. Aqui está o preço, 1,29 o litro. 1,29 litro do diesel, né? Do diesel. Do diesel. E aí os litros e o preço total a pagar. Vamos ver aqui como é que funciona. A primeira coisa que se faz aqui. É simples, só começa aqui no preço. Escolhe o Escolhe. cartão. Aí pede se quer inserir os dados da fatura. Inserir, exato, que é o Inserir os NIF, dados da né? fatura, que é o NIF, é o nosso É o CPF. CPF lá Ou do pode Brasil. colocar a placa do veículo, pode colocar a quilometragem do veículo que abasteceu. Vou colocar só meu NIF. Não coloca a placa? Não, Não, só coloco só o meu NIF, só. Eu coloco só o NIF. Será que se for para empresa, alguma coisa para tu. né? Para apresentar, né? É. Insiro o cartão. Aí tu faz a escolha com o cartão do valor. Aí não, aí tu insere o cartão, só vai colocar a tua senha. E deixar o cartão liberado.
Coloca a senha, daí ele libera aqui no ecrã. No ecrã? Que é na tela, tá, gente? Aqui a gente chama ecrã. Corte, por favor. Já colocou a senha, tudo certinho. Retira o cartão. Tá. E agora ele vai liberar para abastecer. Sem saber ainda o valor. Sem saber o valor. Já colocou o cartão, já tirou, tá ali, já tá relacionado à tua conta. Aí, ó, aparece daqui, pode abastecer. Bomba 4, é aqui nós estamos. Não sei abastecer. Se vocês conseguem ver, ó. Sim. Pode abastecer. Vou abastecer gasóleo, agora ela vai me falar. The Express, postos automáticos. Vai abastecer gasóleo. Você mesmo é o frentista. É isso aí, gente. Não precisa de frentista, não. Como o tanque tá cheio, a gente vai abastecer só um pouquinho para mostrar para vocês como é que funciona. Ó, já não entra mais. Sério? Tava cheio? Tá entrando um pouquinho mais. É, não consegue mais. Bom, já tá até o talo. Aqui o gasóleo e a gasolina é muito barato, então a gente anda sempre de tanque cheio mesmo. Abasteceu, acabou de abastecer. Esperamos por si em breve. Obrigada. Aí fecha. Tem a opção de querer a nota ou não. Se quer dizer notinha, eu quero a nota. É só aguardar um pouquinho. Claro, porque tu abasteceu e aí foi registrado o que exatamente que tu abasteceu. Imprimi um documento, vai imprimir. Já sai a notinha aqui, o posto é 24 horas. 90% dos postos aqui em Portugal funcionam desse jeito. É isso aí, gente. Tá feita a notinha, concluí, chegou. Quanto que tu gastou? Agora gastei... O tanque estava cheio, eu botei 6 litros e 55, deu 8 euros e 50 cêntimos. Nossa, que sonho, né? Quando a gente pensa no que gastar. Vamos agora lavar o carro. Vamos lá, gente. Aí a gente passa nos fundos do Burger King. Ó, passa até na lateral aqui do Burger King. Mas não, isso não nos pertence mais. Nós somos minimalistas, não gastamos com essas coisas, não comemos essas coisas. É verdade ou não é? É, nem sempre. A gente tenta. A gente tenta. Aí, gente, aqui, ó, fica o Pingo Doce. Como falei pra vocês, aqui é o Pingo Doce. Aqui é o mercado, tá? Estacionamento. E aqui, ó, é onde... se deixa o carro novinho, em folha, tá aqui. Vamos ver então. Pessoal, olha só, é muito legal aqui, ó. Tem esse equipamento aqui, ó, aqui em cima. É 360 graus, né? É 360 graus. Ele gira 360 graus ali, ó, com as mangueiras, tudo, assim, é muito legal. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Como é que a gente faz a escolha aqui? É simples, aqui tem todo o processo para se lavar. Vai escolher o que tu quer. Coloca a tua moedinha. Moeda. Eu vou primeiro lavar jantes, que aqui é os aros do veículo. Como é que é a lavagem de jantes? O de que jantes que é os aros, os rodados. Sério? Sim. Pô, nem eu sabia disso. Tô sabendo agora.
Acabou. Não. Não é todos que têm essa escova. Olha ali, gente. Coloca uma escova na ponta. Top, né? Só que assim, pessoal. Todo mundo lava seu carro aqui assim, tá? Não existe. Ah, não, eu tenho uma BMW e não vou lavar meu carro assim. Outra forma. O quê? Aqui praticamente não é outra forma. Não, tá, não, é outra forma. Pode ter uma BMW, pode ser o carro que for. Aqui, ó. Nossa, é uma Nubira. É uma de paixão essa carrinha. Então não tem opção não, quer lavar teu carro, vai lavar. Tá? Aí eles colocam, ele coloca ali, ó, uma escova na ponta. E como sai espuma, né? Aham, eu sei que ela fica um luxo. Ah, gente, é tudo ali, ó. Tudo. Esse mecanismo aqui, ó, ele vai girando. E aí dá mobilidade pra pessoa 360 graus, aqui ó, girando pra limpar o carro. Pessoal, a escova fica aqui, ninguém leva, fica 24 horas aqui, ninguém leva pra casa. Tá, gente, só um comentário que é verdade. Vou inserir mais uma moeda. A escova fica aqui. Tu vai inserir mais uma moeda porque parou, o teu tempo esgotou. Sim, eu... Já fez a lavagem com escova? Fiz a lavagem, fiz a lavagem com escova, agora eu vou enxaguar, e é só o que eu faço. Tá. Ó, e bota mais moeda ali. Ativa. Pronto. Olha lá. Barulho muito louco isso, né? Pois é. Aqui, essa parte aqui é para quê? Para aspirar. Ah, então tem aqui aspiração, ambientador, que é cheirinho. Tirei a máscara aqui para falar com vocês. Então o processo é o mesmo. Tu coloca a moeda, é por tempo, tá? Aqui já avisa que não dá troco, tá? Então é aspiração, ambientador e tem ar comprimido também, tá? Isso aqui é para aspirar o carro. Aí vem esse esquema, eles explicam direitinho como fazer, entendeu? E aí que é a mesma coisa, olha só. Toque, tal, aqui dizendo que é permitido e que não é permitido. E enfim, é isso aqui, ó. É, o aspirador aqui e tal, também a gente aspira, ok? Isso aqui eu já vi, o pessoal usa isso aqui, pra quê? Pra colocar os tapetes, sabe? Coloca os tapetes do carro, coloca aqui, quando vai aspirar. Ou pra secar, ou pra pegar um solzinho, tá? Tudo limpinho, vocês podem ver, né? Tudo limpinho. E o marido tá ali, ainda na labuta, enxaguando o carro, porque como ele colocou mais moedas, ele tem um tempo, né? E aí ele utiliza esse tempo para deixar o carro bem lavadinho e tal. Eu saí dali porque tava, enfim, muita água tava espirrando aqui no aparelho, tava bastante água. Então esse aqui é o setor de pista de aspiração. Essa é uma pista de aspiração. Legal. Pessoal, então um servicinho aqui no Brasil a gente paga 50, 60 reais pra fazer. Aqui com 4 euros a gente mesmo faz. Eu no Brasil morava em apartamento, não tinha como lavar o carro, toda vez tinha que mandar lavar. Aqui moro em apartamento também, mas é só vir em qualquer postinho desse que é 24 horas e lavar o carro por 4 euritos.
tá bom demais, não tá? Era só pra mostrar pra vocês como é que funciona aqui em Portugal algumas coisas mais práticas que no Brasil. Bonito, né, amor? Até o ano que vem agora. Até parece. Não mesmo. Ele lava bem. Gente, eu queria assim, pra completar, no mesmo sítio que tem tudo isso aqui que eu mostrei pra vocês, a lavanderia, o supermercado, ali, enfim, onde a gente lava o carro, pá. Gente, tem aqui duas vagas. Pra quê? Para nós carregarmos o nosso carro elétrico, que nós não temos ainda. Tá aqui, ó, duas vagas para carregar o carro. Ó, gente, aqui, ó. A gente engata nessa parte aqui, tá? E tem aqui, ó, do outro lado, uma outra parte. Que é bem grosso, sabe? Aquela parte que a gente engata aqui para carregar o carro. Vem as instruções de carregamento, tá? O 0800. Vem ali o tarifário de utilização. Mas é coisa muito mínima mesmo, sabe? É, na verdade é cobrado euros por minuto, mas é, enfim, é pouco, muito pouco, tá? Aqui até tá o quadro aqui de energia elétrica. Então aqui nós temos dois lugares para carregar. E vou falar. Então, pessoal, é isso aí. Hoje, domingo de Páscoa, é 1 hora da tarde. A gente precisa, ó, papar. Estamos com fome. Fizemos muita coisa agora pela manhã. Então, espero que vocês tenham gostado de como funciona, de ver como funciona. Essas coisinhas assim práticas do dia a dia, né? Lavar o carro, abastecer, acaba tornando a vida da gente mais relax, mais tranquila, enfim. Então, eu queria deixar um beijo grande e uma feliz Páscoa para todos vocês. E agora a gente vai para o nosso almoço de Páscoa aqui em casa. Beijos e até a próxima!